Fala, pescadores e amante da pesca. Hoje é dia 15, pessoal, de setembro do ano de 2023, pessoal. Seja muito bem-vindo a mais um episódio que mostra a vida real do pescador profissional artesanal. A partir de agora, sinta-se a bordo, né, da jangada Lara Kelly, com a tripulação Mestre Josimar, vulgo Dedinho de Ouro, e o contramestre aqui, Gilmácio Rocha, pessoal. Como vocês podem ver na imagem aí, a gente já tá aqui mais ou menos 20 quilômetros da costa, pessoal. Hoje a gente também tá corrigindo aí, ó, isso aí do nosso amigo Aramis, lá de João Pessoa da Paraíba. Olha, Aramis, é o nosso amigo Oi de Borracha. Hoje, pessoal, o clima tá bem bom aí, né? O vento favorável, o vento não tá tão forte. O vento, no nosso modo de entender, tá perfeito. E é isso, pessoal. Se você gosta de pesca profissional, artesanal, pesca raiz, se inscreve no nosso canal e ativa o sininho de notificação, que é pra você ficar por dentro de cada vídeo postado, pessoal. Hoje a gente vai aqui, pessoal, com a pescaria mais longe um pouco. A gente vai ficar aí mais ou menos 32 a 33 quilômetros da costa. Lembrando que a gente pesca aqui, a profundidade é de mais ou menos 20 metros, pessoal. E a gente vai em busca aí das sardinhas. E se Deus quiser, a gente vai pegar aí Serra Cavala, Cioba, Guaiúba. Quem sabe é Deus, pessoal. E é isso. É prazeroso demais a gente adentrar na casa de cada um de vocês, de forma digital, lógico. Mas é satisfatório demais ler cada comentário positivo. Lembrando sempre que a gente valoriza demais a quem respeita e gosta do nosso trabalho, pessoal. Não só da gente, né, mas como de todo pescador profissional. Porque no caso todos são guerreiros. Aquele que sai da sua casa pela madrugada, enfrenta esse oceano em busca do pão de cada dia, pessoal, todo ele merece o nosso respeito e merece ser reconhecido. E é isso, pessoal. Essa aí, ó. Paga a corda, não? Pagou, foi? Pagou, foi? Esse mesmo aqui, deixa aqui a artificial aí, pessoal. O vídeo já começa aí a mil. Só pegar aqui uma posição legal aqui. Qual é o embrião da bichada? Tem que parar aqui a navegação, pessoal, pra poder pegar aí o peixe aí, ó. Provavelmente é um serra. Serrinha aí, mais ou menos aí de um quilo. Sai cortar a linha, só. Segura aí, mano. Vou auxiliar meu irmão aqui, pessoal. E na sequência a gente vai estar lá no nosso ponto, né? A gente mostrar aí a peixe aí pra vocês. Aí era avisar como é que é boa, tá vendo? E é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Se Deus quiser, a gente mostra mais pra vocês aí. Valeu. Aí, rapaziada. Próxima aí trazendo aí o segundo peixe do dia, pessoal. Já peguei ramo dourado aqui já. Próxima aí trazendo aí o segundo peixe do dia, dia 15. Infelizmente aí tem uma galera, tem algumas pessoas que acham que a gente tá fazendo vídeo repetido, pessoal, só por causa da questão do peixe, a qualidade do peixe que a gente pega. Então agora a gente vai ter que falar a data, né? E no caso dia 15, para poder as pessoas entenderem. Vai dar certo, se Deus quiser. Faz parte do processo, pessoal. Serrão é aí, ó. E aí, o que você me diz? Olha. Tá aqui o dourado, cadê o dourado? Olha o dourado aqui, pessoal. Eu peguei nesse instante. Aí, ó. Chega a tá verdinho. Aí, ó. Dourado. O Jossimar pegou no serra aí agora. Graças a Deus. Um peixe andou mordendo ele aqui, mas vai dar certo.
E é isso, pessoal. Vamos agilizando aqui. Se Deus quiser, a gente mostra mais detalhes aí pra vocês. Valeu. É, rapaziada, de umas fichas aí, ó. Dourado. Aí, dourada. Segura na. Ele tá uma super. Não, botar dois na frente. Aí, não tá mexendo. Tá aqui, ó. Tá a bicha. Vai. Aí, rapaziada. Mas você pegou tudo dourado. Tem dois aqui, o outro. Agora que você vai botar no jacar, pode botar. Dourado, rapaziada, apareceu. A água limpou mais. É o seguinte, pessoal. Deixa eu só começar aí. Sei que não tá doendo ainda, agora que é umas 8h30. A gente já pegou dois serras, dois dourados. E aquele dois peixes à força. Vamos entrar aqui, se Deus quiser, a gente vai mostrar mais pra vocês. Valeu! Rapaziada, foi só eu terminar de capturar o meu dourado. Deus já abençoou na linha do Jossi Maria. Tem o máximo de cuidado aqui, pessoal, porque o bote está extremamente liso. Um alusão aí pro Garopinha e a dona Silvana. Valeu, Garopinha. Pega assim a obra, né, meu amigo? Oi, meu irmão, lá. Ô, pessoal. Ô, Jesus. Mas é assim mesmo, pessoal. Deus quiser, Deus vai dar mais a nós aí o triplo, o dobro. E Deus daí tá bem-vindo. Como é que tá o clima aí, ó? Só o filé. O Jossi vai preparar outra sardinha aqui, vai botar. E eu também vou botar a minha, pessoal. Valeu. Aí, meus amigos. Jossi Maria esgou um peixe aí. Que provavelmente, pessoal, seja uma carrala grande. Só pela quantidade de linha que ela levou aí, ó. Pra quem pergunta aí se a linha enrosca, pessoal, lógico que acontece, ela enrosca sim, mas a gente tem a habilidade de trabalhar com ela. Tem alguns casos que não dá pra reverter, ou seja, o enganche é muito grande, a gente acaba optando por cortar a linha, né? Daí a gente amarra, né? E assim vamos pescando. E quando a linha acaba, a gente compra outra e coloca no, e repõe no lugar. E assim vamos vivendo. Provavelmente aí, pessoal, a gente acha 90% de certeza que seja uma cavala grande. O meu bote está bastante liso, pessoal. Pega ali embaixo. Levanta a linha. O meu bote está bastante liso. É, o Jossi acabou levando um escorregão. Doido aí, pessoal. Fora das câmeras. Fora das câmeras. Não deu para me filmar. Registrar para vocês que eu tive que auxiliar foi ele. Porque o bote está pintado e o bote está muito liso, pessoal. Toda certeza aí, pessoal, uma cavala grande. Tá vendo elas, ó? As minhas, ali, bem também nessa cavala. Cavala grande, pessoal. Aí, olha o tamanho da boneca. Olha, meu irmão, aí é cavala de... Aí é cavala de 7 a 8 quilos, pessoal. Agora vai dar uma maciada nela. Aí, ó. Tem que tu medir, acho. Eu vou. Ficou? Olha, pessoal. Maravilhosa. Deus é bom o tempo todo. E ele nos proporcionou um dia maravilhoso, um dia perfeito, né? De sol, vento bom. Graças a Deus aqui já tá ficando bonito aqui, pessoal. Já. Thank you.
garagem, pessoal. Peixezinho valente, ó. Tá se enganando a gente agora, pessoal. A gente pensou que isso é um peixe maior. Mas é assim mesmo. De grão em grão, vale chupar, pô. E vamos seguindo, pessoal. Aí, como tá aqui, ó. Só lembrando, viu, pessoal? Hoje é dia 15 de setembro. A galera indo trocar data. E aí, como é que tá aí? O que, que você me diz? Olha. Valeu, pessoal. Se Deus quiser, na sequência a gente mostra mais pra vocês aí. Valeu. Aí, rapaziada. Vocês viram aqui os dois dourados. Tá aí a cavala, tá ali. Tem outra cialbinha aqui. O Jossamar aqui, ó. Eu fiz um peixe aqui, pessoal. Não deu tempo eu filmar aí, mas o Jossamar acabou de embarcar aí, pessoal. Cialba na medanha. Cialba aí mais ou menos aí de uns 4 a 5 quilos, pessoal. Graças a Deus. Graças a Deus. Aí, ela tá mexendo aí, né? Que a gente acaba. Aí, ó. A gente acaba colocando aí, furando a cabeça dela, pessoal, pra não. Pra não se debater muito. E é isso. A gente tá aqui com a nossa linha ligada. Tá aí sardinha aí, ó. Se Deus quiser, em um dia a gente vai pegar mais aí pra vocês verem aí. Valeu, pessoal. Aí, rapaziada. O peixe aí deu uma sumida, o peixe. Cavalo em serra. Mas graças a Deus apareceu uma raia aí. Tem muita gente que se admira. Como é que a gente sabe, né, como é determinado o peixe? Só por um puxão, pessoal. Do jeito que o peixe vem na linha, a gente sabe que é uma raia. E a raia normalmente ela para assim, ó. Fica só o peso, parada. Uma droga aqui, ó. É o dedinho de prata. Leão. Pra mim ali era só laborando. Mas é assim mesmo, pessoal. Faz parte. Aham. Leão. A gente é próximo aqui, pessoal, de a gente bicheirar ela, a gente mostra pra vocês aí. Olha aí, rapaziada, é 80. Ficou na sardinha viva, daquele jeito que o papai me ensinou. Boiando. E a gente tem 100% de certeza que é uma raia, pessoal. Valeu, quando tiver próximo aqui eu mostro pra vocês aí mais. Pedra. Aí, ó. Essa aqui é a cara do Barrudo. Barrudo. Olha aí, galera. A gente vai dar uma. Vou dar uma chicotadinha nela aqui pra ela se acabar. Aí, rapaziada. Capturei mais essa raia aí. Raia da verde, da boa. E o nosso mar vem traindo outro peixe aqui, pessoal. Provavelmente é outra ciol, pessoal. Vou chutar, pra mim é uma ciova. Ciova bem grande, esse país. Sabia? Não é não? Ainda no falsete? Ciova é. Nesse falsete é ciova. Respeitar as caras, parece que ela não conhecia peixe, rapaz. Aí, que você vê? Olha mesmo, ciova vetuia, meu Deus. Só daí que ensinou. Ah, não, o mestre Lourão ensinou o Jossamar, não. Quem ensinou eu? Como Deus abençoou, pessoal. Mais uma ciova. Já tem outra aqui, ó. Tem outra ali, aquela grandona que vocês viram. E tá aqui a outra aqui, ó. Hoje é dia 15, meu amigo. Hoje é dia 15 de setembro. A raiona aqui, ó.
Olha como Deus é maravilhoso. Dourada aí, ó. Iaba. Graças a Deus, pessoal. Pode ir abençoando, meu Deus. O peixe deu uma sumidinha aí, mas o peixe de coço, mas a cielba apareceu. A cielba, a raia. Hã? Ah, doida, mano. Doida. Nós, Queiroz. Aí. Ó, rapaziada do Guajiru. Valeu, rapaziada do Guajiru. Valeu, Henrique. Valeu toda a sua família, Henrique. Galera aí da Lagoinha, o meu amigo Léo, Dadado. Cid, Mauro. Valeu, rapaziada. E é isso, pessoal. Vamos lá. Vamos seguindo aqui. A pescaria tá bem farta. Valeu. Bom, meus amigos, agora a gente vai aqui indo no rumo de casa. Graças aos bom Deus, a gente fez uma pescaria bem boa, pessoal. Aí, ó. Arraia, cavala, serra aqui, ó. Pescaria bem bonita, pessoal. Na nossa volta aí, ó, o vento tá muito calmo. Lembrando que para viajar, para navegar, o vento assim não é muito bom, pessoal. Porque ele tem pouca força. E com isso, né, atrasa um pouquinho a viagem aí da jangada. Lembrando também que quando o vento é além do normal, né, tudo de mais veneno, pessoal. Quando tem muito vento também é complicado, mas tá de boa. Tendência aí que ele fique forte mais um pouquinho. E a expectativa de chegar lá é umas 3 horas da tarde, pessoal. Lembrando aí que são 12h40. A gente vai aqui indo no sentido de casa. Nosso mar aí, ó. Lotando a larinha aí. Agora tem que ter paciência, pessoal. Pra chegar no seco aí, que o vento aí é um pouquinho sul. O vento bom mesmo de navegar nessa distância que a gente vem aqui é o vento norte. Ou o largaião, né? Que é o vento que sopra do mar em direção à terra. Aí ele é totalmente favorável pra gente ir embora. Mas esse vento aqui, ele tá soprando aqui do nosso lado, pessoal. Aqui, ele não vem na direção do mar para a terra, né? Ele vem em direção do sul, sentido norte. E é isso, vamos seguindo. Deus quiser, lá em terra firme, eu vou estar mostrando lá o resultado da pescaria lá para vocês. Valeu. E o vento tá ficando forte. Graças ao nosso bom Deus, pessoal, a gente conseguiu, né, fazer uma navegação aí bem boa. O vento na nossa saída de lá, o vento tá um pouquinho ruim, né, pessoal, um pouquinho fraco. Mas no decorrer da viagem aí ele começou a ficar mais forte. E graças ao nosso bom Deus a gente conseguiu gastar 2 horas e 20 minutos de navegação, pessoal. Os meninos estão aí colocando aí a larinha pra cima. Bote do meu amigo Garapa tá ali, o meu amigo Garapa tá atirando umas fériasinhas. Se Deus quiser, na próxima semana ele tá aí de volta. E é isso, pessoal. Vou mostrar aqui o pescador parrudo ali, ó. Meu amigo Mauro. O braço mata ali, trocando um papinho ali, ó. Ah, o Mauro se esconde. E é isso, pessoal. Valeu. Na sequência a gente vai mostrar o resultado da nossa pescaria pra vocês. Valeu. E é isso, pessoal. A gente vai agora mostrar pra vocês, né, como de costume, como de costume aqui, o meu amigo Maurão ali, ó, mostrar pra vocês aqui o resultado da nossa pescaria, pessoal. Lembrando que aqui todo mundo ganha, pessoal. Dos meninos aqui que ajuda, né? Ao pescador. Aqui o meu amigo Marquinhos aqui, ó, o secretário aqui do pescador parrudo. E tá aí o homem aí, ó. O parrudo tá aqui de volta, e o homem aqui é o outro. Que arraia. Pode acontecer, pode acontecer, verdade.
gente lê a cavala que vem pequena, essa daí. Cioma. Guarajuba. Cioma. Cioma. Outra Guarajuba. E Aguaiúas. Então é isso. Foram duas douradas ali, Dois dourados. Foi um serra. Três Guarajuba. Três Guarajuba. Duas Cioba. E uma cavala. Graças a Deus aí foi uma pescaria bem boa. Sem contar com a raia aqui, ó. Ainda tem uma cavala aqui, eu fui me perdendo. Aí, ó. Uma cavala aqui e a outra raiona aqui, ó. Tamanho do olhão da raia. Vai, vai. Sabe ele aí? O homem tá só. E é isso, pessoal. Aí, ó. Bastante peixe, ó. Guarajuba, cavala, a cioba e ali a raia ali que o Jossi tá desatando ali. O menino ali já ganharam ali, o neném tá limpando o peixe dele ali, ó. Mostrar pra vocês, pessoal, mais uma família aqui, né, que acompanha a gente. É, a gente tá acompanhando lá no YouTube lá e a gente tem uma admiração grande porque eles são verdadeiros guerreiros, né? Entrar de mar, tentar em 50, 60 km aí pra pescar esses peixes aqui, são os guerreiros mesmo, verdade. Então, a satisfação, tá? Primeiramente, tá recebendo vocês aqui. Vocês são da Paraíba, né? É. Eu sou cearense, mas ele me carregou pra Paraíba. Ah, Cajazeira, então pronto. Paraíba. Eu sou faz bem lá, na cidade de Cajazeira. Então é isso. Ele é campeão paraibano de motocross. É, o menino habilidoso. Pedro Croz aqui. Pedro Croz. Então é isso, a gente agradece, em nome do canal, tá? Tanto eu como meu irmão, agradeço a disponibilidade de vocês virem até aqui para poder ver de perto, né, o nosso trabalho. Então a gente só tem a agradecer. Muito obrigado mesmo. Se quiser deixar um abraço para alguém, pode ficar à vontade. A gente só quer agradecer aqui a vocês aqui pela recepção aqui. Tudo é real. Deus abençoe vocês sempre. Deus abençoe vocês verdadeiramente, são os guerreiros do mar. Tá bom. Obrigado, tá? Obrigado. Ah, valeu. Então a gente vai desenrolando aqui, ó. Jossimar vai limpando aqui a raia, né? Tem a outra cavala aqui, tem a cioba. Então é isso, rapaziada. Ó, aqui é de R$30 o quilo. A cavala também, a raia aqui é R$8 o quilo. O serra é R$22. E o dourado aqui, ó, junto com as garajubas é R$15. E a gente vai ficando por aqui, né? Agradecendo sempre a cada um de vocês que nos assiste, né, diariamente, que acompanha o nosso trabalho, que principalmente valoriza, né, o nosso trabalho. Agradecer também ao casal também que veio de tão longe, né, prestigiar o nosso trabalho. E é isso, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Que Deus abençoe abundantemente a vida de cada um. Um forte abraço a todos, pessoal. Fiquem com Deus. E não se esqueça de compartilhar o vídeo e deixar o seu like. Um abração a todos e fui! Aqui é o nosso Instagram, pessoal. Acompanha a gente no nosso Instagram aí, rapaziada. Valeu!